E aí galera, eu sou o Adriano aí, estamos chegando aí para continuar a jornada aqui em Godly Flame. Já estamos chegando agora no 21º episódio. Já são 20 episódios, esse aqui é o 21º. A gente parou aqui no último. E olha aí, tá caindo o corpo. Passou que nem um foguete ali, ó. Olha isso. Olha isso ali. Que triste que eles estão fazendo. Que triste isso aí. Olha aquilo lá, galera. Vamos vir pra cá, né? A gente veio... De onde a gente veio? Que eu não sei. Vamos ver. Oh. Ué, sai. Errou, rapaz, errou. Me matou. Ah, não. Eu tentei defender, mas não deu. Vamos lá na missão logo. Vamos lá na missão. Pelo visto. Vai sair por aqui ou ir por lá, vai dar no mesmo. Tá, vamos. Que eles vão aparecer aqui. Que raiva isso! Tá, esse ali foi. Vai, irmão, vamos, vamos! Bicho miserável! Agora! Que bicho miserável! Maldito! Olha, se eu não tivesse defendido, eu ia morrer. Ah, me pegou! Não pode ser. Esse bicho me tirou agora. Agora ele me tirou. Miserável. Ah, não dá? Como assim pouca magia? Ai, ai, ai. Não dá pra ver quando é que ele vai atacar. Agora, cara, vou queimar. Esse cara luta. Que miserável, ó.
tem alguma coisa mais pra quebrar a guarda dele. Igualador, probabilidade de golpe crítico. E essa aqui, crítico no bloqueio, eu não tenho negócio. %, de golpe crítico. Quebrar essa porcaria dele ali. Aí tu vai ver. Já chega, meu. Tá, agora foi, né? Me deu trabalho, cara. Muito trabalho. Me deu trabalho esse miserável. Olha aquilo ali. Mas pelo jeito não dá pra passar. E eu tô sentindo, vai dar problema. Ah, não! Vem pra cá, Helmar. Vai ser assim? Vai! Vamos lutar mais um pouco. Dá uma força aqui, Helmar. Ataca. Quebra pau. Olha o tipo desse cara. Sai daqui, meu. Cai no chão. Quebrar seu escudo, rapaz.
Não quebrou o escudo dele. Não quebrou. Tô suando, tô suando. Tá. Agora é esse miserável ali. Tô no fraco. Fogo. Tá, beleza. Já o mar ali ainda tava dando uns ataques. O que a gente tá fazendo? É por aqui. Ainda sobrou um pouco de magia pra gente. E agora? Estamos chegando na missão. Estamos chegando no objetivo. Já tem que puxar a espada. Troca. E agora eu tô ferrado. Ah, tá. Que é isso?
Ô Helmar. Levanta aí. Que escuridão. O mar caiu de novo. Pode ser também. Dente de sabre. O que que tem aqui? Tá achando que eu sou o quê? Vamos lá. Então que agora é só eu e tu, cara. Esse cara aqui, ó. O que tu é, rapaz? Tu é de ferro mesmo? Quebra! Meu Deus, meu chapéu é esse aí, ó. Olha aí. Que chapéu! Quer correr pra onde? Vamos que o Helmar tá muito ousado aqui. Isto! Caiu, miserável? Hein? Caiu? Olha só, nós temos um tempo aí.
Que batalha! Aí pegamos uma poção de saúde. Conseguimos, acho. Espero que sim. Vamos ver. Estava escrito acampamento. Vulcan, I knew that you would find us. Did you get separated? Where are the others? Well, the attack of this concubine took us by surprise. The group was broken up, and unfortunately not everyone managed to escape. We set up camp and did some reconnaissance. What did you find out? Not very much for the moment. This area is particularly hostile. There is a powerful, corrupting magic everywhere. It seems to strengthen the undead and weaken us. Nevertheless, Mathras seems to thrive in this strange atmosphere. He has been serving as our scout. I've been sensing something unhealthy in the air. This field of corruption might cause us to slow down. I can feel it too. It's not the nicest feeling I've ever had, but I don't think it's gonna slow us down much. Speak for yourself. My head feels like an anvil, and that's without my even listening to Randval say anything. If I have to continually fight against this evil magic, there's a good chance that I will start to slow you down. I understand. Let's go and find Mathras. He might have found out something useful. Vamos atrás do Mathras, né? Ele é imortal. Vamos falar com os caras aí. Vulcan, how can I help you? Let's change. Can I do something for you? No, thank you. I need your help. Let's change this. Ué, que estranho. I'll be going. Beleza, então fica aí. E tu? Greetings, mercenary. Can I have a... Tá, ele vende poção, magia aí. Por que ele vende uns negócios aqui? É, mas tá muito caro. Hello, Vulcan. Let me see what you've made this time. Armas, olha só. Olho de dragão. Essa aqui é bonita, hein? É bonita. Minotauro. É. Eu já tenho uma arma forte. Parecido com essa aqui. Agônia. E aqui. Alientos letais. Tá bom. Tá bom. Falar com os caras aí. Relmar, you got a minute? Yes? I have a few. Let's change. Não abriu nada. I'll leave. Vou ter que fazer a missão. Que eu não sei qual é. Mas vamos descobrir. Vamos descobrir. Ali já tem um treco, ó. Flecha de balestra, né? Tô pesado. Normal. Agora eu vou andar pesado mesmo. Que agora a coisa vai ficar tensa pelo jeito.
Ah, como é que tu errou isso aí? Eu tô sozinho. Cadê aquele miserável? E agora, miserável? Essas aí não são tão fortes assim. Olha isso aí. Então tá. Pelo menos eu pego ainda. Me matou. Que eu vou passar reto. Vou passar reto. Pior que não vai dar. Eita, também. Aquele arqueiro miserável ali. Sigilo, precisa de acero corrupto aqui. Cadê?
Tá. Agora vai dar. Acero corrupto. Vamos fazer isso aqui também logo. Não vai dar. O que falta agora? Sangue. É. Tá lá embaixo. Tá, vamos fazer aí logo. Saco isso aí. Eu não vou conseguir arrumar ainda. Tá. 100% de envenenamento. E essa aqui depois eu vou pôr o quê? Sei também. Que eu era pra pôr já tá colocado, hein? Pegar essa porqueira aqui. Olha essa porcaria aí. Olha aquele cara miserento lá atrás. Ah, não. Não, mas essa aqui eu vou ter que fazer nesse vídeo ainda. Já sei. Tudo que eu fiz eu perdi, né? Então tá. Eu não vou pôr nada aqui também. E agora, meu? Eita! Não deu! Não deu! E é tudo de novo. Ah, estamos começando, né? Tá começando. Tá começando.
Agora eu vou usar. Ah, são as vagabundas! É, vagabunda! Ah, não! Isso aí não tá certo! Tu tá roubando o jogo! Tá lá no outro lado daquela porcaria. Eu nem vou falar nada. Olha aquele merdinha lá, ó. Olha aquele merdinha lá. É, me pegou ali ainda. É, tá atirando. Agora tá me tirando. Eu vou ter que arrumar isso aqui. Acero corrupto. O que dá pra mim fazer nessa? Crítico por detrás, mais 15%. Crítico ao contra-atacar. Probabilidade de envenenamento, mais 10%. Deixa eu ver se tem aqui em cima também. Se tivesse. Crítico ao contra-atacar, mais 20%. Contra-atacar eu uso muito. Eu uso isso ali pra caramba. Então vamos fazer uma gema corrompida. Calma aí que eu tô perdido. Que saco. Sempre faltando coisa. Sempre faltando.
Vai dar agora ou não vai? Eu não sei qual que é melhor. Crítico ao contra-atacar ou crítico por detrás? Vou colocar essa aqui. O que a outra tem? Pegar essas vagabundas ali. Vamos salvar. Vamos lá. Ver se eu tô usando, né? Melhorou bastante pelo jeito. Eu contra-ataco pra caramba, então. É muito gelo. É muito gelo. Aquele outro merdinho ali não me deu nada. Ah, aqui ó. Olha essa vagabunda. É agora, vagabunda? Essa é uma legítima vagabunda. Quebra! Finalmente! Bom, galera, eu vou encerrar por aqui agora e daqui nesse ponto a gente vai continuar no próximo episódio. Não esqueça de deixar aquele gostei no vídeo para dar aquela força. E é isso aí. Valeu, tamo junto, um forte abraço.